perdi. Acho que não sei escrever. Eu escrevi. Eu fiz. Claro que você sabe escrever. Eu não sei. Você tem outros poemas, não tem? Não. Tem sim. Apolônio, ninguém é poeta de uma poesia só. Eu sou. Vamos fazer assim então? Você me conta mais uma. E por hoje eu vou embora. Você vai embora? Embora? Só por hoje. Por hoje. Sim. Tá. Então, é. Assim, queria eu meu último poema. Que fosse terra, dizendo as coisas mais belas. É. Que fosse a ideia como um soluço, um soluço sem lágrimas, com a beleza das rosas, quase sem perfumes, né? Com a pureza da chama, que extingue o mais belo dos diamantes, tá? Como a paixão, né? A paixão dos suicidas que se matam sem explicação, é isso, esse, é, foi esse. É muito bonito, mas eu acho que eu já escutei. É, já, mas foi. Ali, das vozinhas ali, da sua cabeça, ali, rodando, né? Ali tem, tem. Na verdade, Apolônio, esses poemas que você falou, um é do Fernando Pessoa e o outro do Manuel Bandeira. Não, eu fiz, eu escrevi. Apolônio, a sua mochila com filhos... Mochila, sai! Cadê a mochila? Senta! Cadê a mochila? Você está procurando alguma coisa? Eu preciso de um cigarro. Eu parei. Parabéns. É, tem sanduíche de atum, se você quiser. Eu não como peixe. Por que não? Eles sujam o mar. E crianças também sujam o mar. Eu não como crianças. É bom saber que você não é um Michael Jackson. Você tá bem? Você é. O maluco falou que você se. É, não, da ponte? Não. Eu. Passei mal, eu já pensei.
Eu teria que estar trabalhando, mas eu acho que você precisa da minha ajuda. Com quem você trabalha? Eu sou uma espécie de escritor. Mentira, na verdade eu sou jornalista de obituários. E que jornalista de obituários faz? Escreve sobre gente que morre. Divertido. E você faz o quê? Eu danço. Você é tipo a bailarina. Exótica. Fica à vontade, assim, eu moro sozinho aqui, tem comida sem peixe no congelador, eu preciso ir no trabalho rapidinho. A gente se vê com esse nome? Alice. Alice, Daniel, Alice, muito prazer. Até mais, eu vou. Chamei de CrossFit. Você tem namorado? Eu tenho namorada, assim, ela chama Ruth. E você gosta dela? Eu gosto dela, sim. A gente tá junto faz um tempo. Eu acho que eu preciso ir, a gente se vê depois, né? Fica à vontade, Alice. Eu quero brincar de esconde-esconde, te emprestar minhas roupas, sentar na escada onde você toma banho, massagear seu pescoço, beijar seu rosto, segurar sua mão e sair pra andar, te encontrar em algum lugar e ficar falando sobre o meu dia, ficar rindo da sua paranoia e assistir filmes ótimos, filmes horríveis. Contato com o programa de TV, mas não ficar rindo das suas piadas. Te querer pra amanhã, mas deixar você dormir mais um pouco. Ele era preciso? Você pode ser mais do que você precisa? Ele falava sobre sexo, amor, talvez. Não se aproximou de um Lolita, mas chegou aos pés de um 50 tons de cinza. Eu acho que eu vou tomar isso como um elogio. Alguma sugestão?
título podia ser algo... O parque. Você gostou das partes tórridas, então? É, o verde é terapêutico. O verde é terapêutico. Por que a gente não vai tomar um café de perto do verde? Você não tá mais com a menina do livro? É Alice, né, o nome dela? É complicado. Ela mora lá em casa, sim, mas é, você se importa? Talvez. Não tem por que se importar, vamos? Você tá escutando bem? Eu acho que a Alice disse que ia passar aqui, mas é, eu acho que a gente devia se ver de novo. Eu acho melhor não. Eu acho melhor sim. Amanhã? Eu vou pensar. Amanhã. Doutor, nunca vai entender. Ele é um desconhecido, sim. Quer dizer que eu não posso levar 29 no meu carro, então? É? Até aquela hora ele era só um estranho. Só um estranho. Eu conheci ele numa festa aquela noite. Ele chamou atenção. Tinha alguma coisa diferente no ar, sabe? Qual o problema? Qual o problema disso? Qual o problema? Apolônio? Apolônio? Doutor? Doutor? Apolônio, eu acho que você está pronto para um novo tipo de terapia. Uma terapia de regressão. Mas, doutor, eu já sei que eu fui, nas vidas passadas, Não tem nada a ver com a vida passada, Polônio. É sobre o passado dessa vida. Me conta do dia em que você invadiu a casa do jornalista. Já tô no inferno, então? Bora, agora só o capeta. Foi a polícia que falou! É mentira, é tudo mentira, tudo mentira. Você tá entendendo, você vai reescrever, você tá entendendo. Não teve racha, não teve pó, não teve nada, você tá entendendo, você vai reescrever essa matéria. Mas o seu namorado... Você vai reescrever a matéria. Vai escrever a matéria. Vai escrever a matéria? Vai escrever? Maravilha, então vai escrever. Esse negócio da internet funciona, hein? Você é deliciosa.
você falou de motel, a gente tem que ser rápido, viu? Tem uma cirurgia às 3. Você vai ser operado? Não. Vou operar. Você é médico mesmo? Não, já te falei que eu sou life coach, mas a brincadeira é brincar de médico, não é? E você é a minha enfermeirinha? Olha, me desculpa, eu te cliquei pra alguma coisa? Não começa com joguinho, sapatinhas às 3. Você queria isso ontem, né? Eu queria. Queria? Lembra? Você disse que uma ação de palmo na sua boca, não, você na sua cara, você falou isso no palmo? Não, você falou. Não. Por que eu tô me sentindo um tarado? Você tá aqui, a discussão que tá batendo, no lugar que a gente combinou? Eu não combinei nada. Não? Tem certeza? Sim. O que está acontecendo, então? Eu acho que você sofreu um trote. Que tipo de doente? Fazer uma coisa dessa, né? Eu cliquei um cara pelo livro dele. Então você conhece quem fez isso? Daniel Porto. Eu espero que o livro dele seja comido pelas traças. Por que esse cliente fez isso, hein? Ele gosta de mim. Ah, nossa, que jeito original de falar, né? Ele podia mandar flor, bombom, rosas. Talvez. Eu vou falar. Não, não tira foto minha, parece um bandido, foto. Você não tira foto com roupa? Não nessa situação. Esse cara tá apaixonado ou o quê? Não. E você? Eu nem conheço ele direito. É o que parece. Ele é interessante. Instigante. Excitante? Ele não é nenhum Brad Pitt. Ou talvez até seja uma versão básica, 1.0, duas portas. Você é fotógrafo? Sim. Olha, Ana, eu acho que a gente começou nossa relação meio com o pé esquerdo, assim. Eu queria te convidar para tomar um café aqui do lado. Eu não posso, eu tenho um compromisso. Só para você ver que eu sou um cara normal, que eu tenho endereço, trabalho, que eu não sou nenhum psicopata. Eu realmente estou com muita pressa. 10 minutos. É que eu realmente... 5 minutos. Não tem perigo nenhum. O único perigo é você gostar demais. 5 minutos. 5 minutos. Então, você é life coach? Isso. O que faz um life coach? Olha, se eu te falar, eu vou ter que cobrar. Sabe quando você conhece alguém numa festa e imagina que pode estar acontecendo uma coisa mais séria, que alguma coisa de verdade pode estar acontecendo? Eu acho que todo mundo já passou por isso, né? Não? Thank you.
difícil, hein? Tá. Mas por que você não gosta disso? Por que você gosta em geral? Você quer falar de arte aqui? Olha, eu sei que é meio mal educado falar disso no dia do vernissage, mas alguém tem que fazer, né? Tá bom, então vamos falar. É um bando de gente feliz, triste. Nessas fotos. E é um bando de gente sem nada o que fazer aqui. Essa fotógrafa é uma mentirosa. Uma mentira ululante. Mentirosa? É. Eu sou o namorado da mentirosa. Sacana. Chama muito disso, mas meu nome é Luiz. Alice. Eu já ouvi falar de você. Já? Você namora aquele escritorzinho, né? Namoro. Vocês estão bastante tempo juntos? Não muito. Estamos na fase boa ainda. Você gosta dela? Gosto, claro. A Ana me disse que o teu macho escreveu um livro? Escreveu. É bom? É bom pra ele. É sobre você, né? Mais ou menos. Por que mais ou menos? Faltou a verdade. Isso é uma afirmação muito forte. Você é dançarina, né? Só. De que tipo? Exótica. Repetida. Você gosta? Eu gosto, mas eu tenho que circular e falar com os convidados. Aproveita. Obrigada. Faz quanto tempo que a gente não se vê? Um ano. Bem menos que isso, bem menos. Só porque você me persegue nas ruas. Eu não persigo você nas ruas. Eu observo carinhosamente. E quando eu não tô lá, você me procura, que eu sei. Se você não tá lá? Eu tô lá, só que observando de mais longe. É, isso é um anel de noivado? Você tá noiva de um life coach? Eu achei que essa profissão fosse uma lenda. Eu trouxe um presente pra você. Eu não posso aceitar. Aceita. Né? Confessa uma coisa pra mim. Okay. Que você me ama. Eu acho que a gente... Mas você não é o famoso Daniel, hein? Você deve ser o Luiz. Sou eu mesmo. Ah, prazer, Luiz, prazer. Luiz, prazer. Prazer. É, parabéns pela exposição. E
ligado, mas merda é todo da Ana, né? Ela fez isso tudo aqui. Você é life coach, né? Que profissão é? Golpista tem outro nome agora, né? Eu acho que tá na minha hora, acho que eu preciso ir, né? A gente se vê depois. Toma bastante champanhe, porque com salário de jornalista você não vai tomar um gambão tão cedo, né? Eu vou. Boa noite. Aproveita. Tchau. Até logo, mãe. Conversa intensa, né? O pai dele morreu. É? Mas vocês não falaram disso. Você estava espionando a gente? Não. Observando carinhosamente de longe. Eu falei com a namorada dele, a Alice. Bonita, né? Não é bonita? Você deseja ela? Desejo. Mas eu prefiro você. Você é a mulher feita. Ela tem aquela beleza meio idiota de adolescente. Quer ver a casa? Quero. Eu odeio fazer beleza. Ocasiões. Quero. Você sabe que é minha casa. Uma vaga, você dança e fica fictício. Você
as suas coisas e sai daqui, Alice. Thank you.
pagar pra você falar com ele. Não, mas eu sei que sempre é muito bem-vindo. Faz tempo que você trabalha aqui? Não te interessa? Mal educada. O que eles te chamam de Jane aqui? Porque Jane é o meu nome. Por que que aquele imbecil te largou? Qual é o seu trabalho? Nossa! Ela fez uma pergunta. Isso é uma fenda nessa sua armadura, hein? Armadura? Eu não uso quase nenhuma armadura. Você sabe que você usa. Você é orgulhosa, Alice. Não. É sim. Ups! Mas me fala, por que que eles te chamam de Jane aqui, hein? Que Jane é o meu nome. Não, não. Jane é o seu nome artístico, vamos falar assim, né? Jane é o meu nome. Aliás, seu nome é Alice, né? É Jane. Qual é o seu nome? João. Isso é engraçado, né? Qual é o seu nome? Rachelle Wick. Chile Rachelle. Eu sou rico, eu não sou burro. Mas eu gosto de rico e burro. Igual o Daniel fez com você, Alice. Eu sei como você se sente, sabia? Então, eu quero te levar pra minha casa hoje. Eu não posso ser sua trepada vingativa, Life Coach. Eu pago. Eu não preciso do seu dinheiro. Porra, Alice, eu sei como você se sente, porra. Eu sei, a gente é igual, você levou um pé, eu também levei. Eu sinto a sua voz, porra. Vem comigo pra casa só hoje. Não. Você já sentiu tesão pelo cliente? Já. E você não acha atraente me ver expondo meus sentimentos assim, de uma forma tão sincera? Amizade colorida, você não tem porra nenhuma. Você ganhou o jogo, é isso que você acha? Não tem jogo nenhum, Life Coach. Se tivesse o final, ia ser igual pra todo mundo. Todo mundo morre. Todo mundo morre. Você tem usado o pó, alguma coisa assim? Não. Alice. Só pó pro pato. Fala uma verdade. Fala uma verdade. Uma verdade. A mentira é a coisa mais divertida que uma mulher pode fazer sem tirar a roupa. Agora, capricho. Ai, deixa eu ver.
gente almoçou. E eles dão os papéis. Então você agora está oficialmente divorciada. Bidivorciada. Rumo ao 30. Brincadeira. E como é que ele tá? Péssimo. Eu ouvi dizer que ele tá com um escritório novo, é isso? Tem até secretário. Tá evoluindo, é o mínimo que se espera de um life coach. Evolução. Por que que você tá tão calada? Você se arrependeu? Não. Agora a gente tá livre pra ficar junto, sem ele, pra encher o sangue. Eu só não sei se eu gosto de você encontrando com ele. Não gosto muito. Não foi nada, Davi. Você não precisava ir até lá para fazer ele assinar nenhum papel. A gente só almoçou. Você tá esquisito. Você ficou com ele? Davi. Você devia ter mentido. A mentira é o que move o mundo. Você devia experimentar de vez em quando. Eu não quis dizer nada. Por que que você fez isso? Ele não ia assinar os papéis. Covarde. Eu quase admiro seu ex-marido. Dani, foi uma levada de despedida. Agora. Foi o quê? Ia assinar o papel se a gente não fosse juntos. Você foi lá sabendo disso, né? Não, claro que não. Claro que sim, eu conheço você. Você quer enganar quem? Dani, se a Alice aparecesse, te chamasse. Eu não faço ideia de onde ela está, se está alguém me testando agora. Eu não entendo agora, tudo que eu consigo é imaginar ele em cima de você. Ai. Você gostou, né? Você foi lá porque você estava... Não, o que eu fiz de errado pra você? Que não tava... A gente ia casar, a gente ia ter filho. Não, não quis dizer nada. Você gostou, não gostou? Não, eu não gostei. Acho que eu só vou saber se eu for lá perguntar pra ele, né? Você não tem coragem. Hoje você dorme no sofá. Daniel... Eu não acredito que você fez isso. Eu juro que eu não acredito. Onde você vai? Daniel! Thank you.
venda do livro, você tá precisando mesmo dos meus serviços. Eu quero a Ana de volta. Eu também. Brincadeira. Ela já escolheu. Você não entende, você, se você a ama, você vai deixar ela vir pra cá, ela possa ser feliz, você não consegue fazer ela feliz, você não consegue. Não, não. A Ana não quer ser feliz. Todo mundo quer ser feliz. Não, não. É, os depressivos, por exemplo, eles não querem ser felizes. Eles querem que a depressão confirme as suas tristezas, assim eles podem continuar sendo infelizes, depressivos, e não precisam encarar a vida, porque encarar a vida pode ser uma coisa deprimente. Você não acha? As pessoas te pagam pra escutar esse tipo de bosta? Muito mais do que você pode pagar. Você não tá entendendo. O seu é, casamento, uma piada. Eu apresentei vocês na internet, nem era ela, era eu falando. Você pagou uma pra mim. Olha, só queria te agradecer pra ter feito isso, porque eu não conheci ele a Ana. Foi muito melhor do que o erraram.com. Agora, com relação à piada. Disse que o meu casamento foi uma piada, né? Quer ouvir uma piada? Essa é boa. Essa é boa. Né? A piada é essa. A Ana não mandou os papéis do divórcio para o advogado. Boa, né? Isso foi porque você obrigou ela. Não. Eu não obriguei ninguém. Ela fez porque ela quis. Agora, eu passei a semana inteira ouvindo ou falando de você. Ela falou até que você acorda no meio da noite chorando, que nem um bebezinho. A partir de agora, se você chegar de novo perto da Ana, eu te mato. Bonito aqui o seu consultório novo. Obrigado. Foi aqui que vocês... Não interessa, velho, não interessa. Eu fudi com a Ana pra fuder com você. Aceita a derrota? Eu não sei mais o que fazer. Eu tô sozinho, meu livro não vende. Eu tenho nem o relógio, eu pago tudo de mim. Quanta choradeira, hein? Tá. Você não entende nada de amor, porque você não entende o conceito de compromisso. Quer um conselho? De graça. Vai atrás da Alice. Eu não sei onde ela tá. Eu sei. Ela tá trabalhando em um clube de strip aqui perto. E antes que você pergunte, sim, eu vi ela pelada, porque um clube de strip é natural que isso aconteça. Mas não, eu não comi a Alice. Ela falou comigo. E ela ainda pensa em você, ela fala de você, ela só quer saber de você. E você não devia nunca, nunca desprezar um amor desse. Você acha que ela voltaria pra mim? Na hora. Você tem um endereço de onde ela... Tenho sim, tô escrevendo. Luiz. Diga. Obrigado. Por quê? Por ser gentil. Gentil, é? Dani, você sabe o que é Nêmesis? Nêmesis é uma deusa grega, não? Também, também. Mas é o nome do lugar que ela tá trabalhando, Nêmesis Drinks. O curioso disso tudo é que a palavra Nêmesis significa uma justa pena de retaliação manifestada por um agente adequado. No caso, eu. Eu tentei ser legal com você, mas eu não consigo. Eu comi a Alice, assim. Endereço? Você tá falando isso só pra me sacanear. Você é velho, você não faz o tipo dela. Não faz. Olha, é tanto verdade que ela até me falou o apelido que ela te deu na cama. Vadil. Vadil, Dani, que porra é essa? Ela gira na noite e fala, ai, Vadil. Ela também contou aquela história do tapa do meu concurso. Você fez algum filme, né? Vadil. Vai atrás dela, vai ganhar campeão. Vai. Vadil.
gente conversou sobre livros, né? Filme, música, sabe? Essas coisas que as pessoas falam quando elas estão conhecendo as outras. Eu até contei a minha primeira mentira bobinha. Começou a tocar um remix da Madonna no carro. E ele disse que o show que ele mais queria ter visto era o dela. Eu falei, ah, eu fui. Morumbi tava cheio. E ele falou, Morumbi tava cheio. Foi porque você perdeu tudo. Você não sabe quanto é difícil, né? Saber o sobrenome, a idade, a faculdade de alguém que morreu do seu lado. Tudo pelo jornal. Por isso eu carrego. Pra sempre lembrar do que podia ter sido, não foi. Eu podia ter sido o amor que a vida escolheu, sabe? O amor da minha vida, né? Eu nunca vou ter a resposta. Nunca vou saber. Nunca. Isso é o que mais dói. Isso é o que mais dói. Eu nunca vou saber. Marcelo? Doutor? Doutor? Como é que você tá, meu querido? Tudo bem? Tudo bom, Tiago? Tudo bem? Bom. Você tá ótimo, hein? É. Muito bom. Sim. Quem diria? Sempre chamando de Marcelo, né? Um lugar público assim, né? É, que evolução, hein? É, verdade. Quem diria, né? Mas por que você me procurou? É. Doutor, eu queria te agradecer. Por ter me salvado, por ter me ajudado, né? A chegar aqui. Que bobagem, Marcelo. Foi seu esforço que fez você sair do hospital. Eu não tenho nada a ver com isso. Mas se não fosse por você, eu não estaria aqui, né? Essa é a verdade. Por isso, obrigado. Eu trouxe, ó, até trouxe um presente pra você. É. Tá fazendo artesanato agora, é isso? Bom, então, né? Uma pulseirinha. Deixa eu colocar. Legal, mas não é meio feminina, não? Virou preconceituoso? Não. Agora? Não? Não. Longe de mim. Tá. Longe. É a cor do ônibus, né? A cor da sobrevivência. Já vou usar até na minha consulta. Vou usar até, tá bom? Quero ver. Esse é legal. Mas, Marcelo, eu tô com um pouco de pressa. A minha esposa, Ana, ela vai fazer panquecas hoje. E você não quer ir lá comer, não? Faz umas panquecas, calma. Não posso. Não? Agradeço o convite. De repente, na próxima. Na próxima? Tudo bem. Tá. O convite está valendo, tá bom? É. Bom te ver assim, Marcelo. Fica bem, fica firme. Calma, não vai embora ainda. Eu preciso te contar uma coisa. Eu falei pra você de todos os meus pesadelos, né? Os meus traumas. Mas... Eu não contei tudo da moça. Aquela que você jogou da ponte? É, a moça da ponte. Não falei tudo. Esquece isso, Marcelo. Você nem sabe o nome dela. Você nem perguntou. Por que você está pensando nisso agora? Por isso mesmo. Eu tenho pesadelo. Todo dia. Você se põe? Muito. Muito. O nome dela, Marcelo. Que caralho é esse? Você conheceu? Conheci ela, né? Conheci. Teve um
momento do seu tratamento que eu percebi que isso unia a gente. Até por isso eu não desisti de você, eu podia se eu quisesse. Ela disse que o nome dela era Liz. Não sei se é verdade, ela já se apresentou como Jane. O fato é que ela era muito, muito carente. Ela não era correspondida. Mas que fim ela levou? Eu não sei. Eu não sei se eu quero saber. Eu preciso de contato. Preciso. Vai ser bom pra mim, preciso de contato. Então conta. Thank you.
próximo final de semana, nosso último final de semana aqui. A gente está procurando outros lugares para levar o projeto, mas a princípio é o nosso último final de semana, então a gente adoraria que vocês divulgassem para os amigos de vocês. E é isso. Boa noite. Muito obrigado pela presença. Obrigado.